As práticas de grupos e de coletivos de arte são temas do Estação Cultura de hoje e para debater este assunto estão aqui conosco Gustavo Turque, ele que é do coletivo Catarse, Tânia Farias, do Oi Nós Aqui Travês e Túlio Pinto, do Ateliê Subterrânea. Olá, tudo bem? Muito bacana estar aqui com vocês para debater esse assunto. E eu começo essa primeira rodada de perguntas, né, questionando vocês sobre por que se organizar em grupos. Gustavo. Olha, a Catarse, né, é uma cooperativa, né? A gente nasce de uma intenção inicial de reunir força para trabalhar. O pessoal sai da faculdade, se reúne, não quer ser empregado. Isso foi um dos primeiros motivadores da gente estar se reunindo em grupo e literalmente se juntar como cooperativa vira a resolução de um problema, né? Porque tu é ensinado a ser empregado, isso daí é notório, não tem como... pelo menos lá na nossa faculdade, lá a faculdade de comunicação que a gente passou, grande parte dos que fundaram a cooperativa saíram dali, não tinham nenhuma experiência em como ser empreendedor, mas ninguém queria ser empregado, então no início a gente acaba se juntando para ver como a gente resolve essa questão, né, até mesmo legal, burocrática, porque tu precisa te formalizar dependendo da profissão que tu vai exercer, né? E aí, nesse primeiro momento, o coletivo ele serve para isso, né? Ele serve para dar força mesmo para que a gente consiga enfrentar um mercado de trabalho, enfrentar os desafios de ser um profissional da comunicação aqui no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, Brasil, que seja, né? Num segundo momento, quando você consegue fundamentar melhor isso, o coletivo ele serve para potencializar a criatividade, né? A gente... a Catarse ela tem vai fazer 9 anos agora em setembro, e aí com certeza as coisas que a gente discute hoje coletivamente, apesar de o processo administrativo ainda estar muito dentro dessa questão da gente descobrir ainda como se faz, como se dividem as tarefas, né, que isso é também parte do desafio, mas quando você começa a te consolidar, o coletivo ele começa a alimentar a criatividade, a gente consegue alçar outros voos, né? Por exemplo, nos últimos 3 ou 4 anos a gente tem realizado muitos projetos próprios, conseguido produzir filmes, né? Nós fizemos já documentários aí, já fizemos curta ficção e a gente está se encaminhando para websérie, para várias outras coisas, e o coletivo serve sim para retroalimentar esse processo criativo. Tânia, e no Oi Nós? Pois, o Oi Nós é um grupo assim, com princípios libertários, com princípios anarquistas. Então, quando vai se juntar para criar um grupo de teatro, além de toda a questão do momento em que o grupo surge, que é final de 77, ainda temos censura, estamos sob ditadura militar, o desejo de falar de algumas coisas e de se organizar de forma diferente que se via no teatro do momento. Então, acho que essas coisas todas dão origem à necessidade de se trabalhar de uma outra forma, de encontrar o outro no espaço de trabalho a partir de outras bases. Então, desde o princípio que se busca a ideia da autogestão e do trabalho da criação coletiva. Evidentemente que inspirados nas experiências do chamado teatro independente, teatro livre, que já vinha acontecendo na América Latina e mesmo no mundo, mas essa referência latino-americana do teatro experimental de Cali, do Henrique Buenaventura, de grupo na Guatemala, que já vinha trabalhando dessa forma. Então, o que faz com que o Oi Nós trabalhe coletivamente, eu acho que é todo esse contexto e o desejo de que o grupo fosse a célula daquilo que a gente gostaria que a sociedade fosse. Uma forma de organização diferente e as relações de trabalho se darem na base da camaradagem, da cooperação e da responsabilidade compartilhada. Então, acho que isso dá origem à necessidade do trabalho do Oi Nós ser coletivo. E é quando o grupo vai decidir que vai se chamar tribo de atuadores, que eu acho que vai ter a referência da organização dos povos originários, né, que é das tribos, como um forte inspirador. Túlio, e o Ateliê Subterrânea surge há quantos anos? A Subterrânea, ela existe desde 2006, né? Surgiu de um desejo de 3 artistas de terem um espaço um pouco maior de trabalho, né? Cada um naquela época, eu, Gabriel Neto e o Jorge Soledad, que não está mais, cada um tinha seu pequeno ateliê e estava com o desejo de ter um espaço mais amplo, e eu encontrei o espaço que até hoje é o da Subterrânea, na Independência,
embaixo da barbershop ali, para alugar, e a gente se juntou, e quando a gente entrou no lugar, a gente percebeu que ele era um espaço generoso, né, fisicamente, e que ali poderia acontecer outras coisas além de ser um espaço de produção de três artistas, né. Então, ele já nasceu com esse espírito de portas abertas, né, de se mostrar para a rua, né, de convidar as pessoas para entrar. E aí depois outros artistas foram segregando o espaço, e eu acho que é muito um pouco que ele disse, um pouco que ela disse, né, a gente se juntou com a vontade de tentar gerar o que a gente acha que falta dentro do espaço da cidade, pelo menos no nosso contexto de artes visuais, né, e fazer da nossa maneira, né. A gente já tem caminhado de alguma forma individualmente, né, e a gente sabe que a gente pode, enquanto artista, pô, podiam ter nos ajudado nisso, podiam ter nos ajudado naquilo, por que isso faltou, né, que é tão óbvio, e a gente procura na Subterrânea justamente promover encontros, tendo como premissa fazer com que essas coisas que faltavam pra gente nos espaços públicos que a cidade oferece, ali não aconteça isso, né, da melhor forma possível. Com o caminhar da história da Subterrânea, a gente conseguiu flertar com alguns dispositivos públicos, né, de fomento, né, tipo FuproArte, FAC, FunaArte, e dessa forma a gente conseguiu autogerir o espaço financeiramente, né, e é nessa batalha que a gente continua trabalhando com projetos, né, para serem inscritos nesses editais. Bom, a gente falou aqui da área da comunicação, do teatro, também das artes visuais e na música. Jovens artistas se reúnem em torno do coletivo, escuta o som do compositor, e eles também querem trocar experiências. Confira a reportagem. Mais de 30 compositores em início de carreira decidiram investir na coletividade para promover e desenvolver a sua arte. É a partir do clima descontraído de churrascos e na comunicação via redes sociais que o Escuta o Som do Compositor está se firmando na cena musical do estado. O negócio mesmo é fazer música autoral, é levantar essa bandeira da música autoral. O resto que vai acontecendo é do caminho, assim, as parcerias vão acontecendo por fora, o pessoal faz música com um, faz música com o outro, e isso já rolou e vai continuar acontecendo. O pessoal novo vai agregando também, vai mostrando o seu som, a gente vai se conhecendo melhor. Eu hoje conheço muito melhor o som do pessoal do que no começo, entendeu? E essa é a coisa legal pra mim, tu vai conhecendo o pessoal, eles vão te influenciando, tu influencia os outros, e assim vai acontecendo a cena, entendeu? Eu acharia muito chato se o Escuta fosse compositores de bossa nova, compositores de rock, e são 30 e poucos compositores das mais variadas vertentes, e eu acho isso muito enriquecedor. É um movimento cultural muito enriquecedor, não só para os compositores, mas para o público também. Eu sou de Belém do Pará. Então, para mim, eles me apresentam coisas totalmente diferentes daqui do Sul, e eu trago para eles também influências do Pará, e então a gente faz essa fusão, e isso é muito legal. Isso foi uma coisa que me motivou a investir mais no voz e violão. Eu sempre trabalhei com bandas, tenho até mais de uma banda, uma eu componho, mas a composição sempre ficou a cargo dessa banda. Tudo que eu compunha era para essa banda. Mas o trabalho que foi proposto pelo Escuta deixa a gente mais exposto. E isso foi um desafio também. E esse desafio foi excelente, porque foi um crescimento gigantesco. Porque no momento que tu tá ali, voz e violão, tu não tem onde se esconder, né? Então, tu se força a ser mais crítico. E se força a ter mais cuidado com tuas composições. E te faz compor mais. Isso, essa é a parte boa, assim. No momento que tu tá aqui, tu tá convivendo com o pessoal, o cara mostra uma música, o outro mostra outra.
completamente diferente uma das outras, tu começa a pensar na tua maneira de compor, tu começa a modificar, tu começa a se enriquecer, tu começa a ser um novo compositor a cada evento desse, a cada encontro desse. A gente pode perceber claramente nessa reportagem a questão do encontro, né? O quanto o encontro ele estimula, né? O encontro, quanto o encontro ele faz com que essas pessoas tenham vontade de trabalhar com mais garra, me parece, porque talvez, não sei, né? Esse sistema que a gente vive da competição, do tentar vencer sozinho, né? De chegar lá no topo de alguma coisa, quem sabe, né? E aqui não, está tudo numa horizontalidade, né? Todos colaborando em vez de competindo, né? E a partir desse grande encontro, né? Acho que uma das coisas mais difíceis que tem para que a gente consiga realizar essas coisas coletivamente é exatamente isso, em ser internalizado, né? Porque não adianta, a gente vem numa sociedade que essa competição ela está sendo colocada desde o início, a verticalidade ela é colocada desde o início. Então, tu nasce, tu precisa obedecer teu pai e tua mãe, tu vai para a escola, tu precisa obedecer a professora e a diretora, tu sai da escola, vai para a faculdade, tu tem que te inserir numa hierarquização, que tu tem o professor também, tu tem as regras da universidade. Então, toda a estrutura da nossa sociedade, ela é verticalizada. E tu, depois de 18, 19 anos de vida, dentro desse grupo, tu pá, caiu num coletivo. Como que a gente faz isso horizontal? A gente só tem a vontade, mas aquela coisa de saber como agir com isso, realmente efetivar o discurso da horizontalidade na prática, vai, isso é uma das coisas mais difíceis que eu tenho percebido, é isso que eu estou falando, né? Na nossa trajetória, são 9, 10 anos, a gente está super bem mesmo, o coletivo Catarse está se consolidando cada vez mais, ele é autossustentável hoje, a gente conseguiu chegar num ponto muito massa, só que a gente continua tendo problemas, é óbvio, né? A gente tem problemas e esse é um dos cernos. E vocês que têm uma experiência já de tantos anos, né? Várias décadas aí do Tô em Nós, como é então dividir esses papéis? Na verdade, isso, o Gustavo falando, né, me faz pensar em formulações que já fiz em debates assim, né? Porque a gente não é uma coisa que está pronta nunca, né? É. Na verdade, isso que o Gustavo fala dessa pressão, tipo, é a escola, é a família, quer dizer, é todo o círculo social em que a gente está inserido que te diz o contrário, né? Estamos todos disputando a vaga da vida. Uhum. Então, para ganhar aquela vaga, eu tenho que ser melhor que o Gustavo, né? E eu acho que o trabalho coletivo, autogestionário, ele vai, na verdade, na contramão disso. E ir na contramão, remar contra a maré, não é fácil. Bastante. Então, na verdade, parece que se tu desistir hoje, por algumas horas de desejar isso, tu vai dar muitos passos para trás. Muito. Né? Porque ir para trás, nesse aspecto, é muito fácil, porque tudo corre para lá. Sim. E como a gente quer caminhar no outro sentido, a gente não pode arrefecer no desejo, na perseverança de seguir caminhando nesse sentido. Para a gente, isso que fala da interiorização, é um trabalho de transformação enorme, nada fácil de fazer. E nunca está completamente feito, porque tu continua inserido no meio, quer dizer, a gente está vivendo no mesmo lugar, né? Combinamos, a gente quer outra coisa. Então, a gente tem que desejar isso todo dia. Desejar significa agir nessa direção, né? Porque só o desejo sem uma ação não te leva na direção que tu quer, né? O desejo ele tem que vir com um gesto que vá naquela direção. Então, eu penso muito nisso. Eu acho que o Oi Nós vem mantendo o desejo e ações nesse sentido. Mas, na verdade, tem momentos em que está funcionando maravilhosamente a nossa autogestão. Tem momentos que retrocede um pouco. Acho que isso faz parte desse tipo de trabalho, desse tipo de processo, que quase que rasga uma outra janela para ver uma luz diferenciada. E acho que a consciência de que isso não é uma coisa simples no contexto em que nós nos encontramos é um princípio para a gente continuar. Não é fácil. Eu queria saber de vocês também, né? Eu queria só dizer que eu estou me sentindo sozinho. Por quê? Não, vou explicar. Porque é engraçado, eu estava percebendo isso. O cinema é coletivo. Ele se faz coletivamente, né? O teatro também, né? As artes visuais, na maioria dos casos, claro, existem historicamente movimentos de coletivos, né? Mas na prática é o artista
né? Tem aquela coisa da visão romântica, o artista no seu ateliê, produzindo, né? Tentando chegar naquele momento, né? Então, sozinho nesse sentido, porque eles têm muito mais experiência, né? Eles têm muito mais argumentos, né? A gente está muito aprendendo nesse, claro. Né? A lidar com essas questões que ele colocou, que é essa coisa da de você ter introjetado essa forma de construção, né, de autoimagem, de estar sempre, né, postulado algumas regras. Não que não temos que ter regras, eu acredito nas regras. Mas um coletivo onde não existe um isso, um aquilo e aquilo outro, se dá de outra forma, né? E aí tu acaba aprendendo, dentro dessa autogestão, tu aprende um pouco mais sobre você mesmo, né? Tu começa a ver, porra, eu sou realmente mandão pra caramba, sacou? Tipo, que merda. Desculpa, que coisa ruim, né? Vou ter que. Aí começa a trabalhar coisas em você, no indivíduo, a partir do coletivo, da autogestão. Né? Então, só uma breve colocação. Mas é engraçado, Túlio, porque ao mesmo tempo que tu traz essa questão do artista, né, do artista visual, do artista plástico, dentro dessa ideia de que ele se fecha um pouco para fazer o seu trabalho, vocês procuraram um espaço para compartilhar. Então, mesmo que tu continues fazendo o teu trabalho, sim, eu acredito muito nisso, porque eu, por exemplo, adoro costurar, adoro inventar trajes, figurino é uma coisa que me pira. Eu fico procurando figurinha, fico vendo filme, fico vendo coisas para trazer referência. Nunca faço um figurino que não tem influência das outras pessoas. Uhum. Então, nunca é um figurino meu. Sim. Mesmo que eu traga um monte de ideia, porque aí o cara vai lá, vai executar, por exemplo, olha, não pode, vamos fazer isso? Tá, não, então eu vou bordar. Aí a pessoa vai bordar e ela já interfere de alguma forma. Então, é como se a gente nunca tivesse, não existe mais essa ideia da pureza, né? Não. Então, o cara que tá ali perto de ti trabalhando, de alguma forma ele tá te contaminando. Pois e é, tu fica poroso a isso. Sim. Então, mesmo que tu tá criando, que tu acha que tá sozinho, a presença do outro é muito forte. Eu acredito muito no poder da presença e dessa interferência. Os outros até podem estar mortos já, né? Porque tudo que tu vai fazer vem de referência já. Isso, né? Então, tu não é autônomo na geração de uma ideia. Hoje, exato. Né? Porque elas já estão aí há muito tempo. Né? Tu no cinema, tu olha pra história do cinema, tu no teatro, pra história do teatro. E eu como artista, e tu olha pro teatro, e pro cinema, e pras artes, e ali eu... Então... Né? E eu acho que essa é a poesia da vida. Tem, né? Tem alguns momentos no coletivo, lá na Catarse, agora ultimamente, a gente tem tentado exercitar, inclusive, essa individualidade, porque às vezes tu cai muito no lugar comum também. Sim. Tu senta sempre na mesa e para fazer sempre o processo criativo compartilhado, a tendência é as coisas se homogeneizarem. Sim. Também. Então tu acaba, de repente, perdendo uma ideia genial ali no meio do caminho, porque é ele contra quatro, assim, sim, tá entendendo? Então, o que a gente tem trazido bastante essa discussão, assim, para que a gente possa, no coletivo, também comprar a ideia do outro. E isso também é o agir em coletivo. Tu apostar naquela ideia daquele artista, daquela pessoa, bom, dali adiante eu vou te enxergar e eu vou estar naquela equipe para fazer possível que a tua ideia se concretize. Mesmo que eu não concorde, mesmo que eu gostasse que filmasse de uma outra maneira, que se colocasse um outro tipo de luz, mas vamos apostar na ideia daquela pessoa. Vamos ver, vamos dar asa para aquele artista também. Porque, sim, né? E existem outros processos. A coletividade ela tem que servir também para potencializar o artista, mas também para criar coisas geniais. Eu acho que essa dinâmica que vai para lá e para cá, nossa, é outra coisa que a gente às vezes se descabela muito e às vezes se chateia também. Rola isso dentro, sim, do coletivo, mas que a gente tem que estar sempre procurando entender, né? Para que a gente possa realmente que a estrutura seja a base. Né, para potencializar tanto o trabalho, porque é isso que eu estou falando, nós somos cooperativa, a gente sustenta desse coletivo, dessa relação coletiva, é trabalho, é força de trabalho, tanto também como artista, como eu me enxergo como artista, como meu colega se enxerga como artista e vai fazer aquela peça. Bem, lá na Usina do Gasômetro, diversos grupos estão trabalhando coletivamente, integrando o projeto Usina das Artes. Entre eles, está um grupo que pesquisa a linguagem do corpo. Vamos acompanhar. A Companhia de Dança de Eduardo Severino trabalha desde 2000 em projetos de dança contemporânea. Já são 13 obras montadas e apresentações em São Paulo, Chile e Uruguai. E eu comecei a convidar artistas com quem eu tinha, artistas amigos, assim, com quem eu convivia, para que fizessem parte desses trabalhos, né? E aí começou, eu comecei lá com Alma Tonta, uma obra sobre uma poesia do Mário Quintana, que tinha a Fernanda Leite, que trabalhava comigo, e a Adriana Defente, a gente atuava juntos em cena.
Depois veio o Lixo Lixo Severino, que era sobre reciclagem de lixo. Eu sempre fui um meio ativista, assim. A companhia é uma das integrantes do coletivo de dança que integra o projeto Usina das Artes. Esta é a sala 209 da Usina do Gasômetro. Ela é ocupada há 6 anos por um coletivo de artistas de dança. São 12 coreógrafos que trabalham aqui em seus projetos individuais, trocam experiências e acabam por formar um movimento em torno da dança contemporânea porto-alegrense. Na época, tu não tinha muitos espaços para mostrar o teu trabalho, sobretudo novos coreógrafos ou trabalhos em processo, né, de dança, não tinha espaço para mostrar, né? Então, bom, vamos organizar uma mostra e botar na roda isso e convidar jovens coreógrafos e coreógrafos já consagrados à cidade, né? Sim, eu trabalho no coletivo desde o início, desde que ele se formou. E uma das coisas que é muito legal de estar no coletivo é essa cooperação que a gente faz, né? Porque a gente administra uma sala, que é uma sala pública, onde todas as pessoas que desenvolvem uma linguagem de dança contemporânea podem usufruir desse espaço. A gente tem afinidades artísticas, às vezes mais do que políticas, então também tentamos trabalhar juntos politicamente para que as coisas aconteçam, mas tem muitos pontos em comum, não tanto no resultado, mas nas buscas que a gente faz artisticamente. Então, pega um espectro grande de artistas, mas artistas que têm algo em comum. Então, tem também um critério, a grande sacada desse lugar também, abrir para as experimentações, vários formatos, não necessariamente o formato tradicional de dança na cena, né? O coletivo também promove encontros com expoentes da dança, nas mostras Movimento e Palavra. Em 2009, o projeto recebeu o prêmio Joaquim Felizardo, da Secretaria Municipal da Cultura. Eu acho que é fundamental a gente ter um espaço para poder trabalhar, né? Isso o projeto Usina das Artes nos proporciona. A partir disso e dessa vontade de discutir dança contemporânea, discutir a cena da dança aqui em Porto Alegre, a gente começou a querer dialogar artisticamente também. Então, a gente divide muito a cena. É Luciana Paludo, é a Tatiana Rosa, é a Sibeli Sassi, vou me esquecer de algumas pessoas, mas é Bia Diamante, é Mônica Dantas, o Luciano, que estão mais junto comigo. A gente criou um projetinho aqui que chama Trocando Figurinha. Então a gente convida artistas, geralmente de dança, que queiram trocar experiências na cena. Algumas questões, antes da gente terminar, a gente tem ainda mais um pouquinho de tempo para debater, ficam aí na pauta, né? Como ficam os indivíduos dentro do coletivo, a questão dos espaços, né, dos territórios culturais? Tânia. Não, é que o Gustavo falando me fez ter desejo de reforçar uma ideia com relação ao trabalho coletivo, que não está agora, a gente está batalhando para ter o espaço das individualidades, dos trabalhos, né, cada um ter a sua própria expressão. E eu penso que o coletivo é isso. É, na verdade, uma soma de diferentes expressões, de auto-expressões. Uhum. E isso é o que fortalece o coletivo, justamente para tu não minar a diferença, que é a grande riqueza de um trabalho coletivo. Que eu não sou igual ao outro, e isso é o que vai tornar esse trabalho mais interessante, mais original. Então, acho que isso é o trabalho coletivo. E tem momentos em que a gente vai discutir amplamente algo e vai ter referências de várias pessoas para criar uma coisa e tentar encontrar um consenso. Às vezes é possível o consenso, às vezes não é possível. E às vezes o que vai ser o mais legal é que o Gustavo esteja propondo algo e logo em seguida uma outra pessoa propondo outra coisa, e isso gera uma diversidade de visões que eu penso que para o trabalho criativo e para o trabalho coletivo isso é fundamental. Assim, como potencialização desses indivíduos, para que esse coletivo seja o coletivo mais forte. E aí é que está o barato. Porque nós somos, né, o Newton citava uma frase minha
Nós somos muito mais legais juntos do que sozinhos. Então, é justamente porque nós juntos somos a soma dessas diferenças. E uma outra coisa que surge também que esses coletivos também estão em relação, né, com os outros coletivos, sim, né? Gerando outros coletivos, né? Com outras cidades. Tanto na questão de trabalho em si, tipo, a Catarse, ela já teve com a Terreira, já teve lá com a Enóis, né? Já teve em outros projetos com outros grupos de artistas, tanto da música, quanto do teatro, quanto do cinema. Então, a gente está sempre com... É um vórtice, na realidade, né? E a nossa sede acaba sendo também um espaço de convívio, né? Então, tem uma churrasqueirinha lá, a gente vai fazer um projeto, já monta o projeto ali, já vai para a parte também bacana de estar convivendo e trocando experiência ali também no próprio lugar, né? Então, eu já convivi também um pouco lá no espaço da Terreira, lá do Enóis, também era um lugar também de convívio, assim, imagino que lá no ateliê também seja isso, né? Também tem, mas só não tem a churrasqueira. Pois é, uma boa ideia. É uma boa ideia. Pô, essa ideia foi melhor que inveja. Mas, assim, a Subterrânea, eu acho que nem a gente estava falando enquanto estava passando a matéria, eu acho que a Subterrânea, ela funciona talvez para fazer com que, de alguma forma, essa classe de artistas visuais se juntem um pouco mais, como espaço de encontro, sabe? Porque eu acredito, eu repito, o cinema ele funciona de um jeito e o teatro de um jeito que agrega por natureza, sacou? Eu acho que as artes visuais carecem disso, sabe? Por isso eu acho que ela tem... Não que não tenha problemas em, né, a serem vistos nas outras áreas, mas eu acho que isso é um fator que é uma classe muito desunida, entende? E por isso o ateliê está aí para... A gente tenta. Para quebrar esse paradigma. A gente tenta. Olha só, Gustavo, Tânia, Túlio, muito obrigado pela participação de vocês aqui. É claro, obrigado que a gente pelo tem convite. Mais, muito mais... Ah, mas eu queria dizer que essa coisa do espaço é uma questão muito importante de falar, porque a Terreira tem sido, né, há quase 30 anos, um espaço que é um grande ateliê e que teve uma função, penso que muito importante na época ainda de tantas restrições às liberdades individuais, no período da ditadura, e que foi um lugar que reuniu artistas visuais, músicos, artistas de teatro, porque era um espaço possível do encontro com liberdade. E eu penso que esses espaços, seja o espaço da Catarse, que propicia o encontro, porque é um espaço de convivência, o ateliê, o espaço da Companhia Extravaganza, enfim, os espaços esses, destes coletivos, que se querem coletivos, eles acabam sendo como um pulmão, é uma outra, né, uma outra possibilidade de respiração ainda hoje, em tempos democráticos. Eu digo democráticos por todos esses momentos de manifestação na rua, de repressão a essas manifestações tão fortemente nós temos vivido. Mas acho que até a própria... E aí esses lugares são fundamentais. Então eu penso que a gente falou pouco sobre os espaços, mas eles são, na verdade, geradores de comunitas, que é comunidades efêmeras o tempo inteiro. É um tema que a gente pode também abordar, então. Vamos falar sobre territórios culturais no outro debate. Acho muito bacana. Qual é esse tema, então? Só para fechar, então... Estamos estouradíssimos, mas vamos lá. Então... não, é muito legal isso que ela falou, porque isso, fora essas coisas muito ruins que eu acho que aconteceram, de violência, foi um grande conjunto de pessoas, né, que aconteceu, e que a gente se junta para ficar mais forte. Esses coletivos se encontraram, fizeram um coletivo muito maior, e conseguiram baixar preços de passagem de ônibus, e conseguiram fazer com que PEC 37 não fosse votado. Então, tipo, né, coisas que continuariam da mesma forma como estavam acontecendo. Então, né, como faz... Faz diferença, né? Eu concordo, estava falando da repressão da polícia. Essa é a força do coletivo. Valeu! Yeah. Tchau, tchau!